E aí, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Parabólica. Eu sou o Pedro Renault, professor. Hoje é dia de aula de sociologia, falar filosofia. Sociologia, a gente vai falar desse cara aqui. Esse cara incrível, deve estar dando reflexo aí que eu tô vendo ali. Sim, a gente vai falar desse sociólogo maravilhoso, um dos maiores da história, Florestan Fernandes. Então, já se inscreve no canal se ainda você não for inscrito. Curte esse vídeo se você achar que ele vai te ajudar de alguma forma. E é uma forma também de fazer o canal crescer, ajudar o canal crescer, já que a gente está fazendo conteúdo todos os dias. Segunda, história geral. Terça, história do Brasil. Quarta, tema livre, onde a gente vai ter aula de historiografia. Quinta, filosofia. Sexta, sociologia. E sábado, é história da arte. E domingo, é um vlogzinho, se der, para a gente dar aquela relaxada, certo? Ou passar alguma informação extra, alguma coisa assim. Gente, Florestan Fernandes é dos sociólogos, ele é o sociólogo mais importante do Brasil e talvez um dos maiores da América e do mundo. Talvez não, ele é dos maiores sociólogos da América como um todo e do mundo. Ele é respeitado, a sua obra é respeitada no mundo inteiro, certo? Esse cara é incrível e a gente não vai fazer apenas uma aula sobre Florestan Fernandes, porque ele tem muito a ver com a realidade do Brasil, já que essa aqui é uma aula de sociologia. Ele é um sociólogo que anda por várias áreas do saber. Então a gente vai falar muito, tá passando um helicóptero ali, peraí. A gente vai falar muito do Florestan Fernandes. Esse é um dos vídeos. Eles não necessariamente vão estar em sequência semana por semana, mas sempre que for preciso a gente vai falar. Mas hoje a gente já vai dar uma base muito importante para entender Florestan. De repente, o vestibular que você for fazer, principalmente os vestibulares estaduais, de repente, uma FUVEST aí que é muito importante, vai ajudar. Inclusive, numa redação em vestibulares, ele é o cara, certo? Ele nasceu em 1920 em São Paulo, faleceu em 1995. Mas ele nasceu em uma família, de certa forma, humilde e ele viveu na periferia de São Paulo. Aos 6 anos de idade, ele já começou a trabalhar. Estou fazendo uma rápida biografia antes da gente falar um pouquinho, porque a biografia dele é importante para entender o que ele pensa da sociologia, certo? Sobre a realidade do Brasil. E desde os 6 anos de idade, o Florestan já trabalhava. Em 1941, ele ingressa na Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP. E é aí que começa o grande lado do Florestan. Ele é um sociólogo de caráter marxista. Ele é muito importante, ele entende, ele é baseado, ele se baseia no materialismo histórico e dialético para fazer a sua obra, para poder fazer a sua pesquisa, para poder fazer a sua militância. Ele foi exilado durante a ditadura, na verdade, ele foi aposentado compulsoriamente pelo governo militar, pela ditadura militar de 64, e aí ele se tornou um professor visitante em várias outras universidades do mundo. Ele já tinha feito obras já grandiosas. Em 1986, com o fim da ditadura, o Florestan Fernandes foi eleito pelo Partido dos Trabalhadores, o PT, lá no início, quando o PT ainda estava em processo de formação. Ele foi eleito deputado constituinte. O que é que significa isso? Um deputado que vai elaborar essa nossa Constituição que a gente tem hoje, que é de 1988. Você tem até entrevistas, vídeos do Florestan Fernandes dizendo que ele achava que conseguiria transformar através da política, dentro do Congresso, mas ele viu que não era bem assim, que é preciso uma praxis no conceito marxista, teoria seguida da prática, certo? E aí ele já estava muito doente no final de sua vida, ele foi professor direto, por exemplo, da USP, do Fernando Henrique Cardoso, e quando o Fernando Henrique Cardoso era presidente do Brasil, o Florestan já estava bem doente, ele teve que fazer um transplante de fígado, e é considerado um erro médico durante o transplante, ele faleceu então em 1995. A dissertação de mestrado do Florestan Fernandes, quando ele ainda era bem novo, ainda nessa carreira acadêmica, foi a organização social dos Tupinambá. Então ele mexeu aí com etnias indígenas. A tese de doutorado foi a função social da guerra na sociedade Tupinambá. E a obra que a gente vai trabalhar aqui foi escrita nos anos 40, em 41, se eu não me engano, que é a integração do negro na sociedade de classes, certo? Que foi a obra, inclusive, onde ele adquiriu a sua cátedra, que significa que ele adquiriu a sua cadeira como professor agora permanente da Universidade da USP, né? Universidade de São Paulo. E isso é muito importante. Ele tem várias obras, tem várias coisas que a gente pode falar, mas a gente vai focar primeiro hoje para vocês entenderem o que que ele pensa sobre essa sociedade de classes em relação, inclusive, à questão étnica. Para o Florestan Fernandes,
O que se vinha produzindo academicamente naquele período, essa obra ele escreveu nos anos 40, era, por exemplo, era o Brasil, a ideia da sociologia, da antropologia tinha muita influência do Gilberto Freire. O Gilberto Freire, a gente já falou aqui, por exemplo, numa aula que a gente falou sobre a identidade nacional brasileira, eles vêm muito com aquela ideia, esses sociólogos, antropólogos, principalmente dos anos 30, com a ideia de democracia racial, de que o Brasil, após a abolição, vivia uma democracia racial, onde brancos e negros eles convivem muito bem, que a miscigenação foi algo extremamente benéfico para o Brasil, que dá a entender, mais ou menos, de que todo esse passado escravista que o Brasil teve, no final, se resultou em algo bom, porque vivemos hoje uma democracia racial. O Florestan Fernandes, como um sociólogo marxista materialista, ele barra isso. Ele passa a estudar a vida, principalmente da população negra no Brasil, e ele percebe que, na verdade, não existe igualdade de condições para negros e brancos. Ele busca pesquisar, fazer um retrato da vida dos negros e dos brancos, como oportunidades de trabalho, a questão de mobilidade social, a questão da moradia. E ele percebe que essa ideia da democracia racial pós-abolição em 1888, na verdade, é um mito. Ele trabalha com a ideia de um mito, porque não há igualdade de condições entre negros e brancos. Então ele faz uma relação entre a desigualdade racial e o preconceito com a questão de classes, porque os brancos acabam ocupando os melhores cargos, acabam ocupando um destaque nessa sociedade que agora a gente está falando de capitalista, né? Porque eles, o termo, né, a obra dele se chama Integração do Negro na Sociedade de Classes. E o recorte para ele poder fazer essa pesquisa foi São Paulo, que era onde ele trabalhava, mas tem um fundamento importante de ser São Paulo. É porque lá no início ele fez uma pesquisa baseada em tudo que ele está vendo antes, né? Se ele fez essa obra, saiu nos anos 40, ele pesquisou muito os anos 30, os anos 20, ele está percebendo que São Paulo está tendo um desenvolvimento capitalista maior do que outras regiões. Então, as respostas, de repente, da sua pesquisa poderiam ser um pouco diferentes se ele fizesse, por exemplo, no Rio de Janeiro ou em Salvador, né? Na Bahia. Porque para ele, né, porque a gente sabe que São Paulo está tendo um desenvolvimento industrial muito grande, você está tendo já as primeiras indústrias, um desenvolvimento capitalista bem maior do que qualquer outra região do Brasil. E ele quer ver como que a população negra, formada principalmente ali por ex-escravos, se insere nessa sociedade. E em São Paulo parece que o contraste é muito maior. Não significa que em outras regiões não tenha isso, tá? Mas em São Paulo ele consegue fazer ver um contraste muito maior dessas relações. E ele percebe que desde a abolição, desde o final da escravidão em 1888, no século XIX, os negros, eles ainda mantêm, pelo ponto de vista social, dos sociólogos que estavam ocupando, pelas pessoas brancas que ocupavam os grandes cargos naquele período, eles isolavam os negros dentro dessa sociedade. Porque a prioridade para esses trabalhos novos que estão surgindo durante a República, ela é dada principalmente para os fazendeiros brancos que estão se adequando a essa nova realidade capitalista do Brasil e aos imigrantes, principalmente os italianos, alemães, né, do leste europeu, né, do centro da Europa, que estão chegando no Brasil, que são brancos, e eles acabam ocupando os cargos no lugar dos negros. Então há um certo isolamento dos negros que ainda sofrem com muito preconceito nessa sociedade. Há uma marginalização dos negros nessa sociedade, que ainda se mantém o padrão cultural dos tempos do Império e dos tempos da colônia, de que o negro era um sujeito inferior aos brancos, então por isso ele não poderia ter o mesmo trabalho que os brancos, certo? É claro que isso não é colocado pelos negros, mas isso dos brancos que mantém o poder aquisitivo maior, que mantém, né, a centralização dessa política. Então, ainda, mesmo que a escravidão tenha acabado, ainda se mantém um padrão cultural de identificar que o negro ele é inferior ao branco. Isso a gente está falando naquela sociedade que era recente o fim da escravidão. Se você parar para pensar, 30 anos, inclusive hoje a gente ainda trata o fim da escravidão no Brasil como algo recente, porque em termos históricos, o tempo que a gente fez aí, que acabou a escravidão, é um tempo ainda muito curto, ainda é muito recente. Mas também a gente precisa destacar, como um bom sociólogo materialista, o Florestan Fernandes, ele aponta também uma outra questão aí na sua obra. É preciso destacar que muitos imigrantes que estão aqui, que são pobres, que recém-chegados no Brasil, ocupavam esses cargos, e eles ocupavam alguns cargos que você tinha uma qualidade de trabalho bem precarizada e você tinha também
uma questão muito importante, que eles recebiam poucos salários. Boa parte dos negros, né, dos ex-escravos, dos negros que estão tentando se inserir nessa sociedade, não aceitam essa condição de trabalho precarizado, de baixos salários, porque há uma questão também de consciência. De consciência daqueles negros pensarem enquanto seres humanos que já passaram por um processo de exploração que durou séculos no Brasil. Às vezes, eles mesmos, ou os seus pais, os seus avós, os seus tios, passaram por esse processo de escravidão e não querem agora se inserir em mais um processo de exploração, que é diferente da escravidão, mas não deixa de ser um processo de exploração. Então também há uma questão da consciência dos negros em não aceitar esses trabalhos extremamente precarizados. E aí vem a ideia que eu acho muito interessante, que eu acho que eu já fiz vídeo falando sobre isso também, que é a questão da malandragem. A malandragem, que tem um conceito sociológico um pouco diferente desse dito popular que a gente tem. A malandragem, nesse caso ali, a gente está falando dos anos 30, 40, a malandragem serve como um processo de consciência para não se adequar a essa nova realidade que continua explorando os trabalhadores negros. Então a malandragem é como se eu fosse viver agora independente dessa sociedade, porque eu também tenho uma consciência, certo? Eles querem que eu trabalhe, mas eles querem que eu trabalhe de maneira precária. Eles querem que eu trabalhe não sei quantas horas por dia e recebendo um salário que mal dá para comer. Então há um processo de consciência, há um processo de entender enquanto que o negro entende enquanto ser humano, enquanto um sujeito histórico aí. Durante o Estado Novo, que é o período que o Florestan está escrevendo essa obra, o Estado Novo do Vargas, que vai de 1937 a 45, o Vargas tinha aquela proposta de criação de uma identidade nacional através da arte, da música, da cultura, identificar todos nós como brasileiros. Aí você entra o trabalho dos sertanistas, que vão catalogar e conhecer as etnias indígenas no centro-oeste brasileiro. Aí nesse processo você começa a ter uma que a gente chama de proletarização dos negros. Os negros, eles começam a entrar nas fábricas para trabalhar nesse processo que a gente está falando. Mas mesmo assim, entrando nas fábricas e trabalhando junto com pessoas brancas, ainda estava muito longe de acabar todo esse preconceito, toda essa mentalidade de esse padrão cultural do século XIX, XVIII, de identificar o negro como inferior. Isso ainda estava muito longe de acabar, e eu falo para vocês, hoje ainda está muito longe de acabar. O Florestan Fernandes, até o final de sua vida, já estava alertando isso, e hoje ainda não é diferente. Se ele tivesse vivo hoje aqui, ele estaria certamente também trabalhando com essa ideia. E para ele, existe uma solução? Talvez a solução seja um pouco difícil de falar, mas um caminho a se seguir. Ele já está percebendo que lá nos anos 30 e 40 estão surgindo movimentos sociais que estão lutando por direitos. E ele acreditava, de fato, como eu falei para vocês, como um bom sociólogo materialista, de que a atuação através dos movimentos sociais, através de busca por direitos, era extremamente importante, que os negros precisavam se organizar em movimentos sociais, lutar pelos seus direitos para a gente poder ter uma sociedade mais justa. Mas há uma questão, porque os governos naquela época e até hoje preferiam não lidar com esse tipo de coisa. Então, às vezes, prefere ter medidas que são paliativas, mas que não buscam combater, que não buscam necessariamente combater, ou que buscam combater, mas que não são eficientes, certo? Então, o Florestan Fernandes, como um sociólogo materialista, acreditava na questão da luta mesmo, acreditava na questão de uma prática dentro do movimento negro, certo? E o pensamento do Florestan é tão importante se você ligar a história de vida dele, né? Que ele era um menino que nasceu na periferia, desde os 6 anos de idade trabalhou, ele trabalhou como engraxate, ele trabalhou auxiliando as pessoas da periferia mesmo. Ele percebe lá desde o início da sua vida, ele diz isso, que parte dessa ideia, dessa indignação que ele tem com essa realidade desigual do Brasil, vem da sua infância, que ele já percebia lá na sua infância, ele observava quando ele vivia na periferia, morando nos cortiços de São Paulo, ele já percebia sobre, ele observava, por exemplo, que a gente chama de looping proletário, que eu já falei na aula sobre desigualdades sociais aqui, o termo que o Marx trabalha, looping proletário, é aquele que está, inclusive, abaixo do proletário, aquele que não tem um emprego necessariamente na fábrica,
O looping proletário é aquele que vira morador de rua, ele está abaixo até em condições de sobrevivência do que o proletário. Ele observa tudo isso. Então, a história de vida do Florestan Fernandes é muito importante, ele é muito bonita para a gente entender o que que ele pensa sobre isso, certo? Gente, foi um enorme prazer estar aqui falando disso. Eu estou ficando sem voz aqui, está na hora de acabar o vídeo. Mas foi um enorme prazer falar um pouquinho dessa parte do Florestan Fernandes. Tem muito mais coisa para falar, mas já dá para entender uma base do que ele pensa sobre a sociedade brasileira, não dá? Dá para entender a ideia de transformar, de dizer que a democracia racial é um mito, de trabalhar essa sociedade de classes junto com uma questão racial. Isso é muito importante. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curte esse vídeo porque ajuda demais o canal para a gente continuar sempre fazendo vídeos dessa forma aqui, certo? Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Eu estou muito feliz de poder proporcionar isso, de fazer conteúdo. Eu proporciono conteúdo e vocês me proporcionam essa alegria diária aqui de fazer YouTube, certo? É uma via de mão dupla. Grande beijo, gente. Muito obrigado mesmo, de coração. Amo vocês. Fui!